E aí, meu povo do Historiografando, eu sou o professor João Caio e hoje nós vamos falar sobre os séculos na prova da PM Paraná. Nós temos o curso de História Regional e Geral, Geografia Regional e Geral e também Atualidades, prontinho para você tirar todas as suas dúvidas e gabaritar a prova PM Paraná 2020, certo? Entre em contato aqui no link do WhatsApp embaixo do vídeo, viu? Que aí você vai ter todo acesso ao material e também valores. Antes, nós precisamos falar sobre os números romanos. Eles são importantes porque a maioria dos enunciados de questões de prova vem com eles. Determinado assunto começou a ser trabalhado em determinado século. E aí você tem que fazer essa ligação, tá? A importância dos séculos também para você estar já excluindo algumas questões no seu gabarito, né? Vai estar lá a alternativa A, B, C e D. Você vai estar excluindo algumas só sabendo ali os séculos. Primeiro, eles utilizavam letras ao invés de números, então é importante você saber, principalmente ali, o X que valia 10, o V que valia 5, o I que valia 1, e ali eles iam montando todos os seus números, certo? Olha aqui a nossa primeira pergunta. Em que século se encontra o ano 1400? Eu quero saber em que século esse ano se encontra. Se é no século 14, século 15 e assim por diante. Nós temos uma regra para saber isso. Primeiro, você pega os dois primeiros números. Formou o número 14. Terminou em 00, você não precisa fazer mais nada, a não ser transcrever o número 14 para o algarismo romano. Então, significa dizer que o ano 1400 está inserido no século 14. Pronto, vamos fazer outro para tirar todas as dúvidas. Século, ano 1300 está em que século? Você vai pegar os dois primeiros números, formou o número 13. Terminou em 00, você simplesmente vai transcrevê-lo para algarismo romano. Significa dizer que o ano 1300 está dentro do século 13. Ah, professor, e se não terminar em 00? Nós vamos fazer agora. Ano 1210 está em que século? Você vai pegar novamente os dois primeiros números, formou o número 12, e aí você percebe que o número que sobrou é maior que 00, sobrou 10. O que é que você vai fazer? Vai pegar o 12 e vai acrescentar mais um. 12 mais 1, 13. Transcreve para algarismos romanos e pronto. O ano 1210 está dentro do século 13. Faremos outro para tirar qualquer outra dúvida de vocês. 1993. Eu pego os dois primeiros números, deu 19. 93 é maior que 00, eu acrescento mais 1. 19 mais 1, 20. Certo? Outra problemática. Em que ano começa e termina o século 20? Quando você quer saber o ano que começa o século 20? Você vai colocar um número a menos. 20 menos 1, 19. Começa no ano 19, professor? Não. Você vai colocar aqui 01. Isso em qualquer outro século também dá certo. Quando é que ele termina? Simples. Você vai colocar ali, não é século 20? Escreve o 20 e coloca 00 na frente. Vamos fazer com outro, para vocês terem noção que é a mesma coisa. Século 17. 17, eu vou colocar aqui então que começa 16. E vou colocar o 01. Não é 17 aqui? 17 tem que aparecer no final. E eu coloco o 00. Significa dizer que o século 17 começa em 1601 e termina em 1700. Como é que ele vai aparecer na sua prova PM Paraná 2020? Olha aqui essa alternativa. Vem dizendo que a extração do pau-brasil foi a principal atividade colonial no início do século XV. Quando é que começa o século XV, pessoal?
Eu vou colocar o 14 e 01. 1401, o início do século XV. Quando é que termina o século XV? Eu vou colocar o 15 e 00. Esse é o século XV. E você vai perceber, ora, está dizendo que a extração do pau-brasil foi início do século XV. Só que no século XV o Brasil ainda não estava sendo descoberto por Portugal. Ele foi descoberto em 1500. E a extração começou de 1500 para frente. Então, a nossa sentença ela vai estar errada. Para essas e outras informações, entra aqui no YouTube, coloca historiografando e venha fazer parte de vários guerreiros que já estão com a farda. Valeu, guerreiro!